Salve, salve, rapaziada! Iniciando mais um programa Fishing Tour na TV para vocês. Hoje, como vocês podem ver, a gente está aqui no pesqueiro Montenegro, na cidade de Santa Isabel. Tá um pouco frio ainda, mas a gente vai tentar fazer uma pescaria 100% de superfície, atrás dos grandes tambas que habitam aqui o lago. A gente está no lago de cima. Meu pai de olho, a boia dele foi, voltou. A gente está aqui no lago de cima, mas para quem não conhece, o lago de cima é um pouco menor, mas tem o lago de baixo também, tem bastante tamba, mas os maiores estão aqui na parte de cima. Vou mostrar os dois equipamentos que eu vou estar utilizando nessa pescaria, tá? Aqui eu tenho uma vara invocada da Lumes 2,40 com uma carretilha Black Max da Bu Garcia, linha Durânio 0,35 na cor verde fluorescente. E aqui a primeira montagem é o seguinte: boia robusta da JR, linha da carretilha, chicote aí de 1, 2, 3, 3 e pouquinho, 3 braçadas e pouco. Aqui nesse esquema estou utilizando uma boinha guia, que aí eu vou regulando a altura até achar o peixe. E a isca que a gente vai utilizar é essa aqui, ó. Raçãozinha do pesqueiro, chinuzinho aí, bem pequeno mesmo. E agora eu vou mostrar o segundo equipamento. Segundo equipamento, a gente tem aqui a mesma linha do Urânio 0,35. Aqui é uma Viper também da Lumes, carretilha curado Bantam, bem antiga. A montagem aqui é um pouco diferente, que é para espera, né? Aqui a gente tem o seguinte: eu coloquei um chumbinho de correr e uma miçanguinha para não travar. Boia JR também, da Curô, chicote, um metrinho e meio aí, também com chinu e ração. Esse vai ficar na espera, o outro tá sem poita, porque eu vou ficar arremessando e recolhendo toda vez para procurar o peixe. E é isso, conforme for saindo o peixe aí, vamos mostrar para vocês. Um abraço! É, rapaziada. Aí, ó. É, rapaziada, primeiro peixinho do dia aí, ó. Vocês viram a retomada de linha, ó. Vai bater a cara do barranco lá do outro lado, velho. Brigar um pouquinho aqui. Quando tiver um pouco mais perto, eu volto pra vocês aí. E pelo jeito é peixinho bom pra iniciar a pescaria. Gordo aqui do Montenegro. Aí, ó. Vou soltar ele aqui. Tá batendo pra caramba. Aí, ó. Tá aqui devagarzinho. Chegou. É, galera. Acabei de soltar o tamba aí que vocês viram. Mesmo conjunto, mesmo equipamento. Remessinho na sequência, no mesmo cantinho. Já bateu outro tambinho aqui, ó. Parece um pouco menor, mas tá batendo os peixes aí. Menorzinho. Mas cadê? Deixa eu pegar o passaguá aqui. Vou encostar pra cá, rapaziada. Aí, rapaziada. Mais um aí, ó. Um pouquinho menor que o outro. 10 quilos. Certo? Ah, deve ter uns 10. Vou soltar ele devagarzinho aqui. Ai.
demais, briga muito na Ultralight, galera. Aí, ó. E esse aqui, nós estamos aqui no lago de cima. No lago menor aqui do Monte Negro, velho. Olha que belo peixe, o tamanho dessa curva. Ela, bora atrás de mais peixe. Não deu pra ver o que é ainda, mas o lago de baixo tá com muito mais ação. Ficou a parte da manhã até umas 11 no tanque de cima. Só saiu a curimba que o Betão pegou e a gente nem conseguiu gravar a briga porque foi bem no começo da pescaria. Descemos agora no almoço pro lago de baixo. O que é isso aqui, Betão? Rapaziada, não sei o que é isso. Ai, galera. Olha que peixinho bonito. Como que é o nome, Betão? Você falou? Parece que não consegue. Aqui. Solta, rapaziada. Peixinho diferente aí, ó. Nunca tinha pego. Vou soltar ele aqui. Bora atrás de mais. Rapaziada, tamanho da tilápia, certo? Aí, ó.